bien con mucha emoción, mucho amor para dar comunicación. Show de serviço, informação, pra alegrar o seu dia. De ouro bate um papo com você, vamos participar, vamos debater. Ele luta junto com você, pra fazer o mundo melhor. Anderson Diogo, Anderson Diogo, das nove ao meio-dia, um amigo pra valer. Anderson Diogo, Anderson Diogo, um programa feito pra você, está entrando no ar. Anderson Diogo, Cruzeiro vai festejar com Anderson Diogo. Um forte abraço, Brasil!